Fala, guerreiros de Atena, aqui quem fala é o Sérgio Barros e sejam bem-vindos ao Katsu News. Dessa vez eu peguei as notícias da página Saint Seiya Next Dimension, então acessem lá, o link vai estar na descrição. Os spoilers do capítulo 101 já foram soltos e nós vamos ver aqui e agora como vai se desenrolar essa história. Suikyo anuncia que vai viajar e reconhece Tema como homem, lhe entregando as urnas das armaduras de Pégaso e Taça. Suikyo instrui Tema a abrir a urna de Pégasus se encontrar um inimigo poderoso e monstruoso. Ele deixa a urna da armadura de Taça como uma lembrança. Suikyo diz a Tema que, independentemente dele ter chances de ganhar ou não, se ele achar que algo está certo, deve manter seu ponto de vista, mesmo que seja doloroso e difícil. Dizendo isso, Suikyo começa sua jornada. O destino de Suikyo é o Castelo de Hades. Suikyo recebe a Sapuri de Garuda, a estrela celestial do heroísmo. Ele diz a Pandora que tomará a cabeça de Atena e que o grande mestre os ajudará. No presente, seguindo as palavras de Suikyo, Tema continua a desafiar Odisseus, mesmo que ele não tenha chance de vencer. No entanto, enquanto os ataques que ele dirigia a Odisseus eram devolvidos, a armadura de Pegasus deixa Tema. Mas de repente, Odisseus percebe que um dos ataques de Tema finalmente consegue atingir o seu corpo. Odisseus também percebe que agora ele está o monstro de que falava Suikyo. O cosmo de Suikyo aparece atrás de Tema e o cosmo de Tema começa a acender. A armadura de Pegasus veste Tema mais uma vez. Até agora, Tema tinha abusado da armadura, mas agora, pela primeira vez, ele a vestiu graças à sua própria vontade e a armadura sagrada também correspondeu. Para derrotar o monstro, o Cavaleiro de Pegasus agora está realmente acordando. A primeira coisa que eu quero comentar desses spoilers é que finalmente foi comentado o porquê que o Grande Mestre, né, era aliado do exército de Hades. Essa era a única ponta solta nessa história da traição, Suikyo, Grande Mestre e tal, que ainda não tinha sido explicado. Agora, foi uma coisa até que simples, ó, o Grande Mestre tá do nosso lado, viu? Ele vai ajudar a gente. Bobo, mas tá explicado. Outra coisa explicada, meio que boba, né? É como as armaduras de Pégaso e Taça foram parar com Tema. Assim, qualquer explicação serviria, mas pelo menos tá explicado. E eu não sei porquê, quando eu tava lendo esses spoilers, quando disse que o Odisseus ia começar a sua jornada, eu pensei na mesma hora em Pokémon. Quem sabe das referências entendeu. E nada de novo ao vento, Tema continua a tentar golpear Odisseus e nada funciona. Mas temos aqui uma característica bem básica dos Cavaleiros de Pégaso. Ele conseguiu dar um dano. Só que, em vez de ser uma coisa forçada, pelo que eu tô teorizando aqui na minha cabeça, o que vai dar poder, será que vai ser o puro poder do Tema ou vai ser a alma de Suikyo? Porque se for a alma de Suikyo, faz mais sentido. A gente sabe que Suikyo é muito poderoso. Suikyo tem um poder de um Cavaleiro de Ouro, até supera outros. Então, faria sentido ele conseguir dar um dano em Odisseus. Seria bom ficar nisso pra não cair naquele clichê, ah, Tema desenvolveu um poder do nada. Porque se for pra desenvolver um poder no Tema, eu não quero que, cara, eu não quero que seja a Pegasus lendário. Porque se fosse isso, Senna também teria que ter desenvolvido e eu não quero uma coisa dessas. Se for tipo, ele perdeu os sentidos, que é uma coisa já dita em CDZ, aí ele desenvolveu um cosmo grande, ele se adaptou, ele arrumou uma nova forma de queimar cosmo, tudo bem. Agora, se for aquele clichêzão dele ter um poder do nada, ou sei lá, despertar uma divina do nada, aí eu vou achar bem paia. E de novo, somos apresentados a característica da armadura tem personalidade, coisa que eu já falei em vários vídeos, que uma armadura não necessariamente é simplesmente justa. Cada armadura tem sua personalidade, geralmente baseada no seu usuário anterior, tanto que a armadura de Câncer tolerou por muito tempo Máscara da Morte, só no finzinho, que ela desprendeu dele. E a armadura de Gêmeos no mangá nunca desprendeu do Saga. Então cada armadura tem a sua personalidade. Ela não vai deixar o cavaleiro simplesmente por justiça. Existem vários fatores que ela pode ou não pode ficar no cavaleiro. E aqui, mais uma vez, isso é reforçado. E é isso, guerreiros. Espero que tenham gostado. Clica no vídeo que tá aparecendo aí. Dê like aqui no canal, se inscreva e compartilhe com todos os seus amigos. Eu vou ficando por aqui, até a próxima. Valeu!